Subir na vida não é fácil, mas quando você escolhe o caminho certo, é possível superar todos os obstáculos. E na Unip você pode. Na Unip você faz a sua graduação num grupo educacional presente em diversas cidades do Brasil. Estuda com professores qualificados, numa estrutura completa e pagando mensalidades a partir de R$ 139,00. Isso mesmo que você ouviu. Mensalidades a partir de R$ 139,00. É a melhor relação custo-benefício do mercado. As inscrições para o vestibular da Unip são gratuitas e podem ser feitas através do site www.aquivocepode.com.br. Se quiser mais informações, ligue agora mesmo para 0800-725-0045 e tire todas as suas dúvidas. E sabe o melhor de tudo? Na Unip você sabe exatamente quanto vai pagar por todo o seu curso e termina a sua graduação sem dívidas e preocupações, pronto para enfrentar todos os desafios do mercado de trabalho. O que você está esperando? Não perca essa oportunidade de mudar de vida. Inscreva-se agora mesmo. Venha para a Unip, porque aqui você pode. 11 horas e 45 minutos e a gente vai conversar sobre o assunto agora que eu adoro, né? Quem vê o programa aí fala que todas as vezes que o pessoal vai fazer link lá na feira e tudo, lá na Panaí, sei lá onde, qualquer lugar, na casa das pessoas, eu sempre peço para comer, sempre peço para trazer um pouco de comida para mim. Olha só o assunto que o Ivan Nascimento trouxe para a gente conversar hoje com você que está aí do outro lado. Eu estou aqui com a Janete Fernandes, presidente da Abrazel. Você já deve ter visto ela naquele encontro dos bares, dos petiscos. Nós fizemos essa matéria aqui e agora ela vai falar sobre a Feira Internacional de Gastronomia Amazônica. Olha só, já tô com fome aqui, Janete. Tudo bem? Tudo bem. Como é que vai ser essa feira? Vai acontecer nos dias 17, 18 e 19, não é isso? Exatamente. No Centro de Convenções Vasco Vasques, ao lado da Arena. Nessa feira vão estar presentes também o festival, os bares participantes, que você já mostrou lindamente aqui, com aqueles petiscos a preços mais populares ainda. Pois é, essa feira ela surgiu da ideia do encontro dos presidentes, né, o encontro da Brasil Nacional, que vai acontecer aqui nesse período de 17 a 19. E aí nós temos esse sonho de fazer de Manaus um ponto turístico gastronômico. Esse é um sonho da Brasil. Eu acho que é um sonho de todos nós daqui, né? É, porque Manaus é conhecido, Amazonas, como tem uma cultura turística mais voltada para os nossos rios, para a nossa selva. E a gente acredita que a gastronomia pode mudar muito a cara da cidade. Eu acho isso extremamente importante. Por quê? Porque a gente já tem vários eventos, inclusive promovidos pelo nosso município, né, pela prefeitura, lá no Paço, onde sempre tem esse encontro de chefes regionais. O que que é legal dessa feira aí? É que agora o encontro vai ser de chefes internacionais, não é isso? E nossos também. E nossos também. Isso, vai ter essa interação. Internacionais e regionais. Inclusive, vamos participar tribos indígenas, porque o que que a gente quer? É justamente, vem chefes, olha, da Venezuela, do Peru, Dinamarca, Espanha, a própria Argentina, e vem os nossos chefes aqui, assim como o Hiroya, o Felipe, as tribos nossas indígenas, por quê? Eles têm uma curiosidade enorme de trabalhar com nossos produtos, então nós vamos fazer essa interação deles com os nossos e vamos ver o que vai acontecer. Acredito que vai ser um encontro belíssimo, riquíssimo, né? Porque é isso que a gente quer, valorizar mesmo. Não me fale em chefe peruano, que eu já penso logo no ceviche, que eu sou aficionada, sou apaixonada pelo ceviche. E eu com certeza absoluta, eu vou lá prestigiar essa feira que vai acontecer nos dias 17, 18 e 19. Exatamente. Quais são os horários de funcionamento? Olha, é de 15 às 22 horas, só que a cozinha, né? Ela começa dia 18 e 19. A cozinha e as palestras, porque a gente também vai trabalhar tanto a gastronomia como a parte de gestão para nós, donos de restaurantes, e para os nossos colaboradores. Então, ao mesmo tempo que acontece uma cozinha, está acontecendo uma palestra, começa às 15 e vai até às 22. E nesse tempo todinho também vai ter os nossos expositores, né, todos relacionados com o ramo nosso de gastronomia, de restaurante. Vai estar acontecendo os petiscos, marimbara, a partir de 18 horas tem shows com os nossos cantores aqui da terra, que são maravilhosos e são muitos, né? Então, a feira é para todos os gostos, para todos os bolsos, aberta ao público, entrada franca,
17, 18, 19, de 15 às 22 horas. É, você falou agora aí sobre essa questão do assim, empreendedorismo, e a gente estava vendo aqui, dentre as fotos que o Ivan Nascimento pediu aqui para o Cris colocar, né, das pessoas que vão estar lá, eu estava mesmo dando uma olhada aqui, que tem lá pessoas que vão falar sobre empreendedorismo, sobre desenvolvimento do negócio. Eu acho importante, nesse momento de crise, que nós conversemos sobre isso, né, que nós saibamos como contornar toda essa situação que o mundo inteiro está vivendo. E claro que o Amazonas, nosso estado, não seria uma exceção a essa regra, porque todo mundo está passando por isso. É importante trazer essas informações e atualizar os donos de restaurantes, né? Exatamente. Esse momento de crise é o momento que a gente tem que trabalhar a nossa gestão, trabalhar os nossos colaboradores. A gente não pode ficar parado, chorando, esperando que as coisas aconteçam. Nós temos que fazer acontecer. O nosso setor não está demitindo. Isso é uma coisa bastante importante. Os bares é reunião de encontros, é lugar para celebrar, uhum. É lugar também para a gente afogar um pouco as nossas tristezas, né? Então, o setor está aquecido aqui no Amazonas. Então, é importante a gente, nesse momento, trabalhar a gestão, trabalhar processo, trabalhar os nossos colaboradores. Uhum. Então, tudo isso... Os associados da Brasil e os não associados também, donos de restaurantes que atuam nesse segmento, estão convidados a ir na feira, a participar. Para participar dessas palestras, não precisa fazer inscrição, basta chegar um pouco antes, porque o número, né, o espaço é limitado. Para pegar a sua senha. Então, estamos aguardando o público de modo geral lá. Eu acho isso demais. Eu acho assim que é um setor que não está sentindo os efeitos da crise, como você muito bem disse aqui. É um setor que está trazendo aí uma série de está contornando toda essa situação. Inovações, está trazendo aí, está mantendo os empregos. Eu acho que isso é muito importante. Mas, claro que o consumidor, ele é exigente. Então, quando ele vai a esses restaurantes que são referência, né, na nossa cidade e vê determinado atendimento, quando ele for de novo, ele vai querer ser surpreendido, ele vai querer ser bem atendido ou até melhor. Então é importante que esses pontos do negócio sejam aí abrangidos. Então eu acho que a FIGA vai trazer tudo isso para todas as pessoas. Eu espero, eu acho que assim, existe um tempo antes da Brasil e um tempo após a Brasil. Acho que a Brasil já modificou muito a cara da cidade, nessa parte de serviço, de qualidade. Porque é o que eu digo, nós não vendemos comida, nós vendemos qualidade de vida, nós vendemos saúde, nós vendemos entretenimento. Isso, tudo isso. Reforça o convite de novo ali, por favor. Todos vocês que estão nos ouvindo, a gente espera por vocês de 17 a 19, no Centro de Convenções Vascos Vascos, ao lado da Marina da Amazônia, para esse grande evento chamado CIPFIGA, Feira Internacional de Gastronomia Amazônica. É a primeira edição de muitas outras que vão vir ainda. Ok, muito obrigada. Eu é que agradeço a oportunidade, obrigada. Olha só, gente, são 11 horas e 51 minutos. Vem aqui comigo, Carlinhos, a gente vai mudar de assunto agora, porque hoje cedo aí, Manaus foi tomada aí, o Amazonas e principalmente o município lá de Iranduba foi tomado por uma mega operação do Ministério Público, da Polícia Federal, da Delegacia de Repressão ao Combate e Combate a Crimes Organizados. E a gente está apurando aí, vendo o que está acontecendo na cidade, como é que está o desenrolar dessa operação. Nossas equipes de reportagem estão na rua desde 6 horas da manhã, desde muito cedo, para justamente acompanhar principalmente o cumprimento de mandados de busca e apreensão contra o prefeito e vereadores de Iranduba. Quem chegou cedinho lá para trazer essas primeiras informações para a gente foi a nossa repórter Marquinhos e Pereira, e ela vai trazer para a gente as primeiras notícias sobre como foi essa operação e o primeiro balanço já desde cedinho. Marquinhos Pereira na tela. É isso mesmo, a operação ganhou o nome de Cauchy. Há 3 meses o Ministério Público vem investigando, ele cruzou algumas informações do Tribunal de Contas do Estado e descobriu aí um desvio de dinheiro público na Prefeitura de Iranduba. Desde as primeiras horas de hoje, policiais federais cercaram aí a Prefeitura de Iranduba, algumas pessoas já foram presas, entre elas o secretário de Finanças e de Administração e o prefeito Sinaik Medeiros está foragido, mas segundo informações do próprio Ministério Público Estadual, ele deve se entregar daqui a pouco aqui na sede do Ministério Público na Ponta Negra. Obrigada, Marquinhos Pereira. E a informação que a gente tem aí de última hora é que ele parece que já se apresentou, já se entregou, e a gente vai agora voltar lá para o Ministério Público do Estado do Amazonas, que fica lá na Ponta Negra, zona oeste da cidade, para trazer informações. O Amaral Augusto está lá. Você lembra que eu falei desde o início do programa que o Amaral já estava lá justamente para atualizar a gente dessas últimas informações, e ele vai trazer para a gente aí o que é que está acontecendo agora lá no Ministério Público do Estado do Amazonas. Amaral. We'll be right back.
Muito bem, Márcia, uma boa tarde para você, quase meio-dia em ponto. Já vou dar boa tarde para você e a todos os telespectadores do programa Agora, o programa da comunidade. Como agora há pouco a Marquinhos falou, era aguardado o prefeito Chinaik Medeiros aqui no Ministério Público do Estado se entregar. E foi exatamente isso que aconteceu. O prefeito de Iranduba entendeu que não havia mais como se manter na condição de foragido. Isso iria complicar ainda mais a situação dele dentro desse processo. Para quem está assistindo a gente, por exemplo, em Iranduba, no Cacau Pereira, nos bairros mais distantes da sede do município e que ainda precisam de tanta infraestrutura e ficam se perguntando, porque você sabe, Márcia Lasmar, e os telespectadores também, no momento em que uma mega operação como essa, desencadeada para prender o prefeito e secretários envolvidos em um esquema milionário de desvio de verba pública, toda a cidade fica sabendo. Mas para que você entenda melhor como tudo isso aconteceu, o Ministério Público do Estado reuniu um conjunto de provas. E por meio desse conjunto de provas foi possível observar e entender que havia uma rede formada por pessoas dentro da prefeitura, incluindo o próprio prefeito Chinaik Medeiros, responsáveis por desvios de verba pública por meio de licitações. Ou seja, tudo isso começou depois que empresários honestos decidiram denunciar o prefeito. E aí a gente fica se perguntando aqui, ora, os honestos denunciaram, mas deve ter muito empresário que aceitou pagar propina ao prefeito para participar de licitações com cartas marcadas. Um verdadeiro absurdo que desencadeou uma investigação do Ministério Público do Estado que hoje não termina, mas sim começa o trabalho de retirada de circulação dessa grande quadrilha chefiada pelo prefeito Chinaik Medeiros. Para você entender o que motivou essa mega operação e principalmente a investigação do Ministério Público do Estado, a gente fala de obras públicas, obras inacabadas, dinheiro que entra, mas que não se sabe se ele vai ser realmente utilizado para aquele fim, que é, por exemplo, construção de escolas, de quadras poliesportivas, enfim, uma série de infraestruturas que o município precisa, continua precisando, mas enquanto isso, o dinheiro é desviado. Vamos acompanhar uma reportagem. A gente percorreu algumas dessas obras que motivaram essa investigação do Ministério Público e aí você vai entender direitinho por que que o prefeito está preso. Obras paradas e muita insatisfação. Já está com mais de 5 anos e nunca não sai daí. Daí é, trabalha 1 mês, 2 meses, para e passa 1 ano para poder continuar de novo. Aí... tá meio devagar, né? Iranduba acumula prejuízos com construção de escolas cujas obras não avançam, mas os orçamentos são milionários. E também tem obra atrasada. Esta aqui, por exemplo, conta com recursos do governo federal do Programa de Aceleração do Crescimento. Começou em abril, deveria ter ficado pronta em julho, mas ainda está muito longe disso. Por toda a parte são vistas construções, mas elas não são concluídas no ritmo desejado. Obras recentes também estão sucateadas, como o mirante do município, que custou quase R$ 1 milhão e está completamente abandonado e depredado. A periferia do município também sofre com a falta de água e ruas completamente esburacadas. Um sinal forte da má administração, responsável por um desvio milionário de recursos, enquanto a população sofre a ausência de serviços básicos. Olha, essas são as imagens de um verdadeiro absurdo. A cidade de Iranduba, uma das principais cidades da região metropolitana de Manaus, um município que tem tudo para crescer, mas que infelizmente acabou nas mãos de uma quadrilha especializada em desviar dinheiro público. Isso é muito lamentável, porque tem escola para ser construída, tem quadra poliesportiva para servir as comunidades e os bairros mais distantes, tem ruas que precisam ser asfaltadas, rede de distribuição de água potável que não chega às casas e que penaliza a população. Isso sem falar em toda a população ribeirinha, ou seja, boa parte da população de Iranduba está nas comunidades rurais, sejam elas ribeirinhas ou não, e que precisam de apoio da prefeitura, mas esse apoio não chega. Ou seja, dinheiro está sendo desviado e até agora o montante chega a R$ 56 milhões. É muito dinheiro. O Ministério Público também representou para o bloqueio dos bens de todos os envolvidos.
envolvidos. Prefeito Schinaik Medeiros, a irmã dele, Nádia Medeiros, o secretário de Finanças do município de Iranduba, Davi Queiroz, que já está se perpetuando neste cargo pelos últimos 15 anos. É um verdadeiro absurdo, não muda. Mas o secretário de Finanças também está envolvido neste caso, foi preso. Ao todo foram cumpridos 5 mandados de prisão. 20 mandados de busca e apreensão, R$13 mil foram encontrados dentro da casa do prefeito. Difícil de explicar como o prefeito guarda tanto dinheiro em casa em um momento de crise e o salário dele não é lá essas coisas para ele ostentar, por exemplo, todo o luxo que vinha ostentando, andando em carro de luxo, construindo uma casa, uma mansão perto daquilo que se vê em Iranduba. Tudo isso, infelizmente, com dinheiro público, bens que estão bloqueados. O prefeito agora vai ter que explicar como tudo isso vinha acontecendo. Além de tudo isso que a gente está falando aqui, Márcia Lasmar, essa quadrilha também é suspeita de participar de uma série de esquemas de desvio de verba pública, inclusive verba da educação. Ou seja, dentro das licitações para a contratação dos catraieiros, que é o pessoal que faz o transporte escolar na zona rural do município, existe também a desconfiança, existe também o indício de fraude, de desvio de verba pública. Sem falar, é claro, a gente observa que Iranduba passa por um crescimento imobiliário enorme, né? Por onde a gente vai passando em Iranduba, tem loteamento aqui, tem loteamento acolá. E esses loteamentos, inclusive, estão na mira também do Ministério Público e das investigações. Porque há indícios de que as licenças ambientais para as instalações desses loteamentos tenham sido compradas. Observe que o esquema é muito maior do que aquilo que a gente imagina, como eu falei no início desta participação. É só o começo. É só o começo das investigações e do fim de uma quadrilha que tira dinheiro do povo para o seu bel prazer. Como diria no jargão policial, a casa caiu. Mas eu diria melhor ainda, o circo pegou fogo e os palhaços já estão na cadeia. Márcia Lasmar, encerro minha participação por aqui, agradecendo a audiência de todos. E claro, a reportagem completa, Marquinhos Pereira, apresenta logo mais no Jornal em Tempo. Obrigada, Amaral Augusto. Olha só o caos que está Iranduba. A gente considera aqui um verdadeiro caos. A cidade está dilapidada, está sucateada, jogada às baratas. Enquanto isso, os administradores, os gestores estão presos. Estão presos por desvio de verba pública. Desvio de verba pública, fraude de licitações, fraude de concessões ambientais. Olha só que isso é só o começo, como o Amaral Augusto disse aqui, porque a gente estava ali conversando antes do Amaral correr lá para o Ministério Público e trazer essas informações para a gente. Eu estava aqui nominando aqui quais eram os crimes que eles tinham cometido, né? Desvio de dinheiro público, fraude à licitação, e ele disse no final, isso é só o começo. E ele já está lá colhendo mais informações, trazendo para a gente aí essas primeiras informações. Olha só que situação. A gente, no primeiro momento aí, porque, claro, o Ministério Público não pode dar as informações aí para a imprensa, porque tem que fazer o cumprimento dos mandados. Foram 5 mandados de prisão. 5. Fora os mandados de busca e apreensão de valores, de bens, como a gente muito bem trouxe aqui, como o Amaral muito bem trouxe aqui, foram apreendidos aí dinheiro, R$13 mil, foram apreendidos bens também. E eu acho espetacular essa palavra, bloqueio de conta. A primeira coisa que tem que fazer com pessoas mercenárias que supostamente estão desviando dinheiro público é bloquear a conta de todo mundo. Tirar da mão deles, tirar do pensamento deles, aquele dinheiro está disponível para eles. Não está. Dinheiro público não está disponível para poucos. Dinheiro público não está disponível para A, B ou C. Dinheiro público tem que ser disponível para o alfabeto inteiro, para toda a população, para todos nós. E esse dinheiro público disponível tem que vir em forma de escolas, em forma de mirantes, sim, em forma de praças para lazer, em forma de asfaltamento, em forma de sarjeta, em forma de saneamento básico. E nada disso tem lá em Iranduba, nada disso. Olha só o que a gente traz para você agora, um esquema milionário, 56 milhões, essa é a cifra. Esse foi o valor que a Amaral Augusto, nesse primeiro momento, trouxe para a gente. 56 milhões do meu dinheiro, porque lá também, lá não é só o dinheiro de quem está pagando imposto no município de Iranduba.
O Estado tem repasses de verbas estaduais para o município e repasses de verbas municipais lá para dentro de Tiranduba. Então a gente traz aqui que é o meu dinheiro, o dinheiro do governo federal, o dinheiro do governo estadual e, claro, o dinheiro do governo municipal, que deveria estar trazendo qualidade de vida, deveria estar trazendo lazer, deveria estar trazendo educação, saúde, esporte para os moradores de Tiranduba. Agora, o gestor que usa esse artifício, o gestor que usa o seu poder para se apropriar do dinheiro público, tinha que parar de pensar no todo mundo faz. Não é porque todo mundo está fazendo errado, é errado, mesmo que todo mundo esteja fazendo. E o certo é o certo, mesmo que ninguém o faça. Então a gente traz mais uma vez aqui, como se não bastasse os escândalos nacionais que a gente tem vivido aí cotidianamente, que nunca se acabam. Agora, Manaus, Amazonas, também é alvo e também são autores, protagonistas de escândalos municipais. É uma tristeza a gente trazer isso, mas como o Amaral disse, o circo pegou fogo. Os artistas do circo estão presos, os palhaços estão presos. É um absurdo, gente. Como é que pode? Não tem fim. Por que as pessoas acham que tem que pegar o dinheiro do povo? Por que as pessoas acham que em um mandato eletivo tem que enriquecer? Pelo amor de Deus, a gente não aguenta mais ter tanta notícia de fraude, desvio de dinheiro público, de roubalheira. Tá cansando, já cansou, acho que já deu. Deu por hoje, né? Deu de história, como diz aquela garotinha que é febre aí nas mídias sociais. Olha só. O que é isso? A gente traz aqui mais uma vez a notícia. Safado. 56 milhões. Olha essa cifra. Olha esse número, né? Com tantas crianças aí precisando de educação, precisando de fardamento, precisando de alimentação na merenda escolar, a gente vê uma pessoa enriquecendo e a responsabilidade deles começou a ser cobrada. Ministério Público não dorme no ponto. Adoro o Ministério Público, adoro. Ministério Público, a profissão do Ministério Público é justamente fazer isso. Dedar, dedurar, oferecer denúncia, reclamar para o Poder Judiciário para que o Poder Judiciário tome providências, emita mandados de prisão, emita mandados de busca e apreensão e coloque as pessoas que estão se apropriando do direito do dinheiro público na cadeia. Já chega da gente ver tanto roubo, tanto dinheiro público aí apropriado para um grupo de pessoas exclusivo, para um grupo de pessoas que quer ficar rico às custas do meu dinheiro, do seu dinheiro. É muito imposto, minha gente. A Receita Federal acabou de inventar mais uma nova modalidade de cobrança do imposto de renda. Agora vai bater as informações da conta corrente de todo mundo com o que é declarado no imposto de renda, na declaração anual. E esse imposto de renda, que é um imposto federal, vai também lá para o município de Tiranduba, porque todos os estados e municípios recebem verbas federais. O governo federal paga, transfere essas verbas para a gente poder custear aí, através de convênios, custear as obras públicas. Então já chega, o que é isso? Ninguém para de cobrar, ninguém para de se apropriar do dinheiro dos outros. O que é isso? Já chega. O Ivan está me dizendo agora aqui que tem muita gente ligando indignada, é claro. Eu tô indignada. Quem está falando aqui é a Márcia Lasmar, cidadã. Não é a Márcia Lasmar que trabalha aqui na TV em Tempo, não. É a Márcia Lasmar, cidadã. Estou indignada porque a gente sua aqui a testa, sua o busto todo dia para conseguir o nosso dinheiro no final do mês, para conseguir o salário no final do mês. Aperta de um lado, aperta do outro para poder dar conta de fazer tudo, fazer uma viagem por mês, trocar o carro a cada 2 anos, 3 anos, 4 anos, sei lá quanto tempo. Enquanto o carro conseguir andar aí sem dar prejuízo, a gente está com ele. E aí a gente vê agora uma situação de um pessoal que se acha no direito de pegar o meu dinheiro que eu paguei para o imposto e, em vez de reverter em educação para o pessoal de Tiranduba, fica usando para benefício próprio. É para acabar. Tem telespectador na linha, 3307-3951, 3307-3952, e é telespectador de Tiranduba. Alô? Boa tarde. Com quem eu tô falando? Boa tarde. Com a Elizabeth. Elizabeth, minha filha. Estou aqui injuriada, estou indignada. Como é que você está? Como é que está a situação aí? Me conta. Olha, eu sou aqui do Nova Veneza, do Cacau Pireira. Eles começaram uma obra sexta-feira, está toda esburacada, maior lamaçal aqui, tem um monte de máquinas. Aliás, eu não sei nem se já foram embora as máquinas. Está tudo melado, é cano estourado de água, os canos, tudo estourado, a gente sem água. E outra coisa,
Segundo nós soubemos, o dinheiro da enchente que saiu e não foi repassado, é verdade? A gente não sabe ainda, porque a gente está apurando as informações, Elizabeth. O Amaral Augusto e a Marquise Pereira estão no Ministério Público. A Marquise está fechando as informações e vai trazer para a gente esse balanço do que, afinal de contas, foi repassado para a Prefeitura de Iranduba e o que foi utilizado, né? Agora, você tocou num ponto importante que a gente espera aí que essas informações sejam transmitidas para a gente pelo Ministério Público. A Elizabeth está fazendo uma pergunta que eu acho importante a gente explicar. Tem muita informação, Elizabeth, que o Ministério Público não vai divulgar para a imprensa por causa das investigações. Entendeu? Então, cada esquema desses aí, ele tem o envolvimento de determinado número de pessoas. Então, você perguntou agora se o dinheiro da enchente, que era um dinheiro, uma verba do governo federal, foi repassado para a prefeitura e a prefeitura não passou para as pessoas que estão sofrendo com a enchente, né? Nós não sabemos dessa informação porque o Ministério Público está colhendo ainda esses dados, viu? Segundo a vice-prefeita, o dinheiro foi repassado para a prefeitura aqui do Iranduba. Porque ela tinha um documento, nos mostrou aqui na administração e nada. Olha, a Elizabeth faz aí, acaba trazendo uma outra informação que ela tem ali, que diz que a receita, você disse a receita? Foi não, isso? A vice-prefeita Madá. A vice... Ela tinha um documento mostrando pra gente, agora eu não posso lhe dizer se é 600 mil ou era 600 milhões, porque eu não sei muito bem de número, né? Mas ela nos mostrou um papel. Mas não se preocupe, porque a nossa obrigação, Elizabeth, não é saber os números. Nossa obrigação é cobrar. Muito obrigada, Elizabeth, tá falando do distrito de Cacau Pereira e vai trazer, a gente vai trazer outra que é do interior de Iranduba e tem mais ligação na linha do programa da comunidade. É importante dizer que a gente não é obrigado a saber os números, a gente tem que saber essas pessoas que estão sendo presas e cobrar do Ministério Público, que está fazendo já um belo trabalho, para que cada vez mais motive essas prisões, porque pegar dinheiro público tem que ter cadeia, é isso que tem que ter. Tem mais telespectador na linha do programa da comunidade. Alô? Alô? Com quem eu falo? Você fala com o Luiz Andrade, aqui de Paricatuba. Luiz, você está falando de onde, Luiz? Da comunidade de Paricatuba. Luiz, conversa comigo, Luiz, que está todo mundo hoje indignado, né, Luiz? Pode falar. Olha, é o seguinte, eu sou morador daqui da comunidade, aqui no posto médico não tem nenhuma espirona. As crianças estão sem a merenda escolar, entendeu? Tá. O ginásio aqui tem que estar parado aqui. Então é muita confusão. E a gente fica muito triste em ver essa situação e tudo em abandono, entendeu? Aqui no Paricatuba. Eu estou acompanhando aí pela televisão aí e eu queria fazer essas denúncias, entendeu? Inclusive, para ele escolar, as crianças estão indo para casa porque não tem a merenda também, tá? Olha, a gente... Está meio ruim a ligação, mas eu já entendi o que é que o Luiz... O Luiz está falando lá do ramal do Paricatuba e está reclamando de falta de dipirona no posto de saúde, ausência de merenda escolar e toda uma série de faltas que os moradores da comunidade ali do ramal do Paricatuba estão sentindo na pele. O Ministério Público está investigando, né? O Ministério Público Federal está estadual, está investigando, está trazendo essas informações para a gente e a gente espera, francamente, que o Ministério Público do Estado do Amazonas, juntamente aí com todos esses órgãos policiais, federais e estaduais que estão trabalhando nessa mega operação cheguem a uma conclusão. Já veio aqui dois telespectadores falando lá do interior do distrito de Cacau Pereira, do interior do município de Iranduba, veio agora do ramal do Paricatuba, a comunidade do Paricatuba trazendo informações pra gente e a gente espera aí que o mais rápido possível essa decisão, esses processos tenham um andamento e tenham uma solução e um resultado. É isso que a gente espera, porque a gente não pode continuar com o nosso país, o nosso estado e os nossos municípios com essas denúncias. O Ministério Público está fazendo essa operação que tem fundamento e a gente espera aí que o mais rápido possível mostre logo aí um resultado e um balanço dessa operação para o Amazonas, para Manaus e também para os moradores lá de Iranduba. São 12 horas e 12 minutos, outras informações você vai acompanhar hoje ainda às 6h20 da noite no Jornal em Tempo, sob o comando da Marcela Rosa, nossa diretora de jornalismo, e trazendo essa matéria pra gente, Marquise Pereira. Se eu não me engano, Marquise foi lá para Iranduba, não foi isso, diretor? Confirma comigo. Foi, não foi, Luana? Luana aqui da produção, Luana Lima aqui da produção, me informando que ela tá lá agora em Iranduba para poder apurar essa reação do município e como é que tá agora o município de Iranduba. Olha só, gente, quando a gente vê essa série de obras inacabadas, tijolos se perdendo por causa da ação do tempo, é de dar pesar, viu, gente? A gente fica com pena. Mas tá aí, o Ministério Público já está trabalhando em cima e a gente espera, francamente, que uma resposta seja dada o mais rápido possível.
12:03. Cadê a freada? Já ia cobrar essa freada, viu, Ricardinho? Vamos mudar de assunto rapidinho, que eu tenho uma grande novidade para você. O consórcio Honda está dando 50 motos CG 160 Titan todos os meses na promoção Chegou a Sua Vez. Olha só, para participar é muito fácil. Compre uma cota de consórcio Honda e você já estará concorrendo. E você, que já é cliente do consórcio Honda, pague suas parcelas em dia e aumente ainda mais as suas chances de ser premiado. É muito fácil e barato comprar a sua Honda. E o melhor de tudo, você não paga juros. Olha só, Pop 110i a partir de R$ 103,00 mensais. Bis 125EX a partir de R$ 164,00 mensais. Não perca tempo, faça já o seu consórcio e participe da promoção Chegou a Sua Vez. Já saiu o primeiro sorteio da promoção. Os 50 ganhadores representam 18 estados. E o próximo sortudo a levar uma linda CG 160 Titan para casa poderá ser você. Acesse o site, saiba mais informações e veja a relação completa dos ganhadores. Honda, nunca foi tão fácil você ter a sua moto, viu? 12:14. Você que está aí do outro lado, daqui a pouco a gente vai trazer informações lá de Parintins. E tem a Honda policial do programa da comunidade. Não saia daí, a gente volta já.